Fala pessoal, boa noite, sejam bem-vindos ao primeiro podcast Genial Analisa aqui no nosso canal do YouTube. Meu nome é Bruno Rosolini, eu sou analista de research aqui da Genial e eu estou hoje com dois grandes convidados. O primeiro deles, o meu grande amigo Rômulo e colega de trabalho também. E o outro, meu xará, o melhor nome aí, Bruno, seja bem-vindo. Com certeza, sem dúvida. E primeiro, Rômulo, se apresenta para a galera, quem não te conhece, fala um pouco o que você faz aqui, só para o pessoal saber. Beleza, bom pessoal, boa noite, meu nome é Rômulo Mandarino. E eu sou analista de transporte, logísticas e bens de capital aqui da Genial Investimentos. Legal, Bruno. Eu sou o Bruno, eu faço financials, cubro financials, então setor financeiro, seguradora, bancos e criptomoedas, então, dentro desse contexto aí de setor financeiro. Criptomoeda é legal. Mas hoje a gente não vai falar de cripto, a gente vai falar de locadoras. Movida, Localiza e Unidas. O Rômulo é o nosso convidado especial aqui, porque ele é o que mais sabe disso. E vamos começar, o que você tem para dizer para a gente? Vamos falar as características do setor primeiro, acho que o geral, assim, para o pessoal saber, é sempre interessante começar dessa parte. Vamos e se lá. Você quiser falar aquilo que você acha que é o mais importante, assim, se você quiser começar por isso, acho que faz sentido. Sim, então, vamos lá, Bruno. Eu acho que vale a pena destacar aqui que o setor é um setor intensivo em capital, né? Ou seja, o que significa? Que você tem que aportar bastante dinheiro ali para comprar os carros, para fazer a sua frota, né? Isso é importante. Nesse setor, a escala é muito importante, porque quando você tem muita escala, você tem poder de barganha junto às montadoras, né? E aí você consegue um desconto maior. Tá. Né? Então, isso é muito relevante também. E tem baixa barreira de entrada, né? O que significa? Qualquer player pode entrar no setor. Legal. Né? Um exemplo disso é a própria Movida, que a gente viu que a Movida é uma empresa recente no setor e cresceu muito rápido. Conseguiu relevância, né? Exatamente, conseguiu. É, o único requisito é que precisa de capital, então. Então, no final das contas, a operação para o cara entrar, de certa forma, é simples, mas ele precisa de bastante capital, né? Porque senão ele vai ter escala e vai ter uma pressão de custo. Exatamente, Então, é muito importante. O que, que o setor está passando? A questão da consolidação, né? Recentemente a gente viu a compra da Unidas pela Localiza, mas que está ainda em aprovação. Exatamente, está em aprovação pelo CAD, né? E a questão da baixa penetração também, isso aqui a gente vai discutir um pouco mais para frente, mas o setor de locação de veículo ele é muito pouco penetrado no Brasil, se a gente comparar com o resto dos países no mundo, né? E a questão também do comportamento do consumidor, né? A gente vê hoje em dia, muita gente trocando a posse de algum ativo, seja imóvel, carro, pelo uso, né? É, acho que isso, inclusive, pelo menos na minha visão, é um pouco da tendência, né? Quando a gente olha para longo prazo, pelo menos eu aqui, eu vejo que cada vez mais o pessoal não está tão interessado em ter o bem, mas conseguir usar aquele bem quando ele precisa e depois não ter, vamos dizer assim, a importância de ficar se preocupando com o bem. Eu acho que isso é tendência, principalmente com jovem, cara. Hoje em dia as pessoas não gostam de ter coisa e você vê lançamento de vários produtos, inclusive nas locadoras, esse negócio de carros por assinatura, pelo menos para mim, me atrai bastante esse tipo de produto, cara. Sim, isso é verdade. Isso é uma tendência, já acontece, ainda mais com as novas gerações também. Isso eu acho que veio para ficar. A gente vê vários aplicativos, né? Como o próprio Airbnb, que você não precisa ter a casa, né? Você só vai lá e aluga. O próprio Uber também, que não tem o carro, né? Ele só vende ali o serviço de transporte, né? Esse negócio é relevante no balanço deles? Quando eles soltam o resultado de assinatura, é relevante ou é muito incipiente? Não, de assinatura de veículo. Então. Não, ainda não. Começou agora, é recente, né? A questão de assinatura, como se fosse um leasing nos Estados Unidos, né? Tipo, lá já é grande, mas no Brasil, tipo, tentaram fazer no passado, não deu certo, as questões de inadimplência e essas coisas. Então, é pouco ainda no Brasil, tipo, não está muito conhecido, assim, né? Mas eu acho que é uma coisa que tende muito para crescer. É, porque se seguir tendência de leasing, pô, leasing nos Estados Unidos é um negócio que é bem popularizado. Eu costumo dizer que tudo que acontece nos Estados Unidos, em algum momento chega no Brasil, né? Só depende do tempo. Exato, é uma questão de time, mas em algum momento vai chegar. E aí, como que você pode dividir pra gente as locadoras, né? Porque não necessariamente tem só um foco no negócio. É, você pode explicar um pouco mais sobre isso? Com certeza. Acho que até seria interessante pro pessoal que tá assistindo. Então, como que funciona? As locadoras, elas têm três divisões, né? Tipo, é RAC, que em inglês significa rent a car, né? Que é tipo, é o aluguel ali de curta duração pra pessoa física ou pessoa jurídica. Quando a gente viaja, a gente pega um carro e tal, é isso, né? E qual que é a característica dessa divisão? Ele tem um custo fixo alto. Por quê? Porque tem toda a operação para manter. Tem as lojas, a questão dos funcionários, né? Isso acaba sendo bastante relevante, né? E uma coisa também, quando a gente vê que o motorista, por exemplo, motorista de Uber, né? Quando tem, às vezes, desemprego no crescente e tal, você vê que muita gente acaba alugando o carro para tipo, fazer as viagens e tal. Então, essa divisão que fica especializada tipo, em alugar carro para motorista aplicativo e para seguro também. Quando você tem um sinistro com o seu carro, você precisa pegar um carro com a seguradora. Tipo assim, essa divisão que... Curta duração é o quê? É menos de uma semana, assim? O cara aluga 3, 4 dias? Exato. O carro por assinatura, então, não entra nessa divisão? Não. Isso aqui é curta duração.
duração mesmo. Exatamente, outra mas esses apps, por exemplo, o Uber, não ataca muito esse segmento? Porque, você, pelo menos pra mim, assim, pô, vou alugar um carro. Uhum. Geralmente, você fala localiza, movida, pelo menos eu tenho a impressão, eu tenho que me locomover pro lugar onde eu vou alugar o carro, sei lá, aeroporto de Congonhas. Pô, vou ter que ir até lá. Tem que pegar um Uber pra ir pra lá, pra alugar. Vou pegar por 3-4 dias, cara, não valeria mais a pena eu pegar e ficar andando de Uber, tipo, porque eu acho que, eu não sei se é um modelo antigo que eles fazem, uhum. mas esses aplicativos novos, eu acho que podem ter uma competitividade bem grande, pelo menos nesses aluguéis de curto prazo, né? Sim, sim, mas uma coisa importante destacar aqui, esses motoristas aplicativos, por exemplo, eles são muito sensíveis a preço, uhum. entendeu? Então, sempre quando tiver, tipo, um desconto e tal, nem que seja 10 reais a menos, assim, o cara vai trocar, uhum. entendeu? E a gente sabe que o motorista anda muito de carro, então você tem uma depreciação elevada do carro, um alto custo com manutenção. Quilometragem é altíssima, cara. Exatamente, então não compensa. O que as locadoras fazem? Quando você tem uma demanda baixa, né, e você precisa botar essa frota para ser utilizada, eles recorrem aos motoristas aplicativos, entendeu? Entendi. Mas não é uma coisa muito rentável para eles, sabe? Mas o motorista aplicativo geralmente vai para aluguel de longa duração, né? Então o cara vai sempre pagar mensal ou fechar um contrato maior. Nem sempre. Por exemplo, quando teve a pandemia agora, tipo assim, muita gente devolveu o carro. Entendeu? Então não é o contrato longo. Eles até tentaram alguns incentivos, faz, né, para o pessoal não devolver, mas não tem jeito, né? Se o cara às vezes alugou e não tem corrida, não tem como o cara ficar com o carro. Pagando, exatamente. Então ele trabalha meio que oportunamente, assim. Ele vai, trabalha 3-4 dias e aí devolve o carro. Isso, exatamente. E essa aí é a parte do rental car, né? Então tem essa GTF. Do GTF, que significa gestão e terceirização de frotas, né? E aí a característica dele é contratos de longa duração, tipo assim, de empresas, uhum. né? Ou então até o carro de assinatura que você falou. Entra, né? aqui. Entra aqui uhum. também, assinatura para pessoa física. E normalmente ali são os 2 anos de contrato, né? E, tipo assim, o que é bom nesse caso dessa divisão? Porque você tem uma previsibilidade da sua receita. Exato. Né? Ou seja, você fixa ali, faz um contrato de 2 anos, né, com uma empresa, então você tem uhum. a previsibilidade de receita e isso é muito bom. E também tem uma cláusula, tipo, para quebra de contrato. Então, você acaba prendendo o cliente ali, né? Exatamente, uhum. né? Esse geralmente é PJ, né? Que tem, é PJ. Então, geralmente empresa para frota, tudo exatamente, mais. Exatamente. A gente vê, às vezes, tipo, empresa de varejo. Alugando os carros. Exatamente. A gente vê muito, tipo, na rua esses carros andando, é tudo de locadora. Uhum. Né? E a gente tem também a divisão de seminovos, tipo assim, que é especializada no, como o nome já diz, na venda do ativo, seminovo. Né? Ela pega os carros do RAC e do GTF e faz essa venda do ativo, né? E tem um tempo ótimo, né? Que eles vendem. Exatamente. Normalmente é bem estatístico, né? Ele sabe realmente o momento que ele precisa vender, não é do chute, né? Não é. Também... É tudo bem calculado. Quando uhum. começa a depreciação a aumentar muito, o custo de manutenção a aumentar, já é hora de eles vender o carro, vendem. Entendeu? Legal. E aí tem a diferença que você pode vender o carro ou no varejo, no atacado, né? No varejo uhum. a gente vê assim na rua, tem a loja da Localiza, Seminovos. Da Unidas, uhum. Seminovos, da Movida, que você tem uma margem maior, né? Então, tipo assim, o desconto é menor, então vale a pena você vender no varejo. E a escala influencia aí, né? Porque, na verdade, se o cara está comprando, quando ele compra novo e ele consegue um preço atrativo porque ele tem muita escala, ele, na teoria, vai conseguir até vender com uma margem melhor, no exatamente, seminovo. Com certeza. Eu não sei se é verdade, eu já ouvi que, em alguns casos, dependendo de valorização cambial e tudo mais, as locadoras acabam vendendo até mais caro do que elas compraram. Não sei se foi o caso da pandemia agora, com a depreciação cambial, se os caras acabaram vendendo, inclusive, mais caro do sim, que eles compraram sim, lá atrás. É verdade. Porque o que acontece? O carro seminovo, ele acompanha o carro 0 quilômetro, uhum. né? Então, como que você tem esse ciclo, né, de 15 meses em média no RAC e 24 meses no GTF, os carros que eles estão vendendo agora foram comprados há 1 ano, 2 anos atrás, né? Então, toda essa valorização cambial e a valorização também do carro 0 quilômetro, uhum. que o seminovo acompanha, eles estão vendendo o carro mais caro ainda, entendeu? Uhum. Isso então, é muito interessante, cara, desse modelo de negócio. Eles conseguem juntar várias oportunidades no mesmo lugar. Então, ao mesmo tempo que eles estão alugando, tem a frota que eles estão vendendo, eles estão renovando a frota. Então, meio que é bom para todo mundo, né? Sim. O cara que aluga um carro novo, isso sem é bom, dúvida, porque pô, você não ia querer alugar um carro antigo, né, todo estourado. É bom pro cara que tá comprando também, porque ele consegue também um carro que foi, vamos dizer assim, pouco ano de uso, mas às vezes mais rodado, uhum. e eles aproveitam todas essas oportunidades. Eu acho isso muito, muito interessante. Sim. Não sei de vocês, mas acho nesse sentido, legal. Você acaba tendo um setor bastante cíclico, né? Porque o cara pode ter uma concentração de carro para vender ali, se a economia não vai bem, o pessoal não compra, ele pode ter uma acumulação desse estoque, sim, que também piora a depreciação, né? Exato. Mas aí o carro é um ativo líquido, né? Tipo assim, uhum. diferente de uma companhia aérea, que é um avião que você não consegue vender do dia para noite, o cara né? tá preso naquele ativo. Exatamente. Tem aquele negócio que você fala, a não ser que você venda um avião para algum bilionário, né? Ou dá
de graça. É, então, é aquele negócio, você fala, pô, também, a companhia aérea vale menos que os seus aviões. Pô, mas o cara não vai conseguir vender um avião amanhã. Exatamente, não tem liquidez para isso. Então, eu acho que essa que é a diferença, entendeu? Tipo, já como que o carro é uma coisa líquida, então ele consegue vender, tipo, a coisa diminui o preço, vende mais no atacado e tal, dá um desconto. Mas ele maior, geralmente ele consegue tirar aquele negócio. Sim, sim. E como que é essa dinâmica, então, só para resumir pro pessoal, essa dinâmica do setor? Então, você, basicamente, você capta o recurso e depois como que isso anda? É, então, como que funciona? Primeira etapa é a captação de recurso, né? A empresa vai no mercado, capta via dívida ou via equity, ela faz o IPO, faz o follow-on, né? Tal, e depois compra os veículos, como a gente estava falando, a escala é muito importante, né? Aluguel dos veículos, aí melhora, aí a questão de processo e tal, né? Tipo, a questão da margem operacional ser melhor, aí depois é a venda do veículo. Então, tem todo esse ciclo, né? Da dinâmica que funciona as locadoras de veículos. Não, é legal a oportunidade aqui, pelo menos o que eu vejo, né? Pô, escala é importante. Quanto mais carro você compra, mais barato você paga, né? Exatamente. Então isso é bom para a locadora, porque ela paga muito barato, porque ela compra em volume, né? Aluga o carro e depois vende aquele seminovo que ela comprou ali naquela época. Então, acho que a dívida também é um fator importante para a gente olhar, né? Porque como os caras precisam de recurso para caramba, eu não sei qual das três é mais endividada aí, mas eu acho que é um fator que pode, na despesa financeira, lá na frente, pesar com juros. Com certeza. É um dos riscos. Porque, por exemplo, agora com subida de juros, o cara está muito alavancado financeiramente. Tipo, ele pode ter uma despesa financeira bem pior aí no curto prazo, pelo menos. Sim, sim, sem dúvida. A Localiza leva vantagem nesse caso, porque como ela tem uma escala maior e um custo de capital mais baixo, então ela consegue captar a dívida mais barata e ir no mercado comprar o carro, tipo assim, com mais barato, aí você tem um ROI. Ela ganha maior em todas as pontas, no final das contas. O líder, cara, negócio de escala, o líder do setor vai ganhar. Tanto o líder na captação, é líder, né? Cara vai ganhar no custo, o cara vai ganhar em tudo. Sim, o líder é líder. Mas aí a questão, por exemplo, qual que é a diferenciação, acho que, da Movida para Localiza para Unidas? A Unidas é muito focada no GTF, né? Que é a questão da terceirização de frota, né? Ela tem uma equipe comercial bastante ativa, ela consegue ter bastante escala, é líder do setor. Em GTF. A Localiza é que tem a maior frota do país, né? Mas ela também tem mais o hack que a gente viu, né? E a Movida, ela tá vindo com um modelo de negócio assim, um pouco mais questão digitalizado, sabe? Fidelizar os clientes, tem um carro mais premium, entendeu? Antigamente, não sei se vocês lembram, tinha muita questão de carro de locadora, tipo, branco, prata e pronto. E acabou, exato. Né? Você ela sabia que era um carro de locadora. Exato, você olhava e falava, pô, o cara tá aí, carro alugado. Não sabe nem de adesivo ali. Sim, sem filme carro branco, sabe que era de locadora. Mas hoje em dia, não. Já tem carro de locadora, tipo assim, colorido e tal, de outras cores e tal. Então, isso, ela trouxe tudo isso, entendeu? Não tem, ela não oferece na frota dela, por exemplo, carro sem ar-condicionado mais, entendeu? Então, ela tentou atacar esses nichos mais premiums, assim, para justamente ter uma diferenciação. Porque geralmente, eu não sei, mas carro para frota, então quando você está alugando para empresa, eu acho que não tem tanta diferenciação. Assim, sim, o carro é mais padrão, o cara deve pegar um mínimo ali que dá, porque é carro de trabalho. Sim, então, sim. Então, na teoria, a Movida está focando muito mais em pessoa física, exatamente, em crescer nesse segmento. Ela tem a tarifa mais alta justamente por focar em pessoa física, ter carros mais premiums e tal, então justamente essa é a diferença das empresas, entendeu? E ela tem esse serviço de assinatura também, então... Também, todas as três têm, só que elas não abrem muito número, entendeu? Então a gente não sabe nem quem tá mais avançada não nesse... Não tem como, eu acho que até por conta de estratégia mesmo, né? Porque se ela abrir, às vezes o concorrente pode saber e tal, e às vezes imitar uma tática comercial, estratégia, alguma coisa. Só então pegar um gancho abrem. No que o Bruno falou, ele falou que uma delas era mais digitalizada. Você acha que isso é uma tendência a acontecer, por exemplo, chutando aqui da minha cabeça, você acha que em algum momento a gente vai conseguir alugar um carro na Movida, por exemplo, na Localiza, enfim, que eu vou lá, eu não falo com ninguém, eu pego meu celular, eu abro o carro ali, eu alugo, depois eu deixo o carro. Sem você acha dúvida. Que isso é uma tendência que pode acontecer? Então, isso até já acontece hoje em dia, né? Hoje em dia você consegue fazer reserva pelo aplicativo ou site. Não precisa nem falar com ninguém. Com ninguém. Ah, você vai, faz tudo pelo seu celular, você paga, vai lá, tem um QR Code, alguma coisa, você só pega o carro e vai embora. Hoje em dia tem serviço, entendeu? Até que o cara leva na sua casa, né? Delivery, eu sei que cobram, eu não sei se é competitivo em termos de preço, mas sei que mas é uma comodidade, né? Sem dúvida, o cliente VIP ali, pô, às vezes o cara se eu fosse alugar, se eu fosse alugar por um mês, cara, eu não sei se no curto prazo, pô, vou alugar por 3 dias, vou pagar o cara pra deixar pra lá na casa. Agora, se eu fosse alugar por um mês, cara, com certeza. Nesses sistemas de assinatura, se eu não me engano, você pede o carro, ele chega depois de determinado dia, né? X dias ali, e até leva na sua casa, te pega na porta ali. Então, isso é uma comodidade,
O carro parece que é seu, por isso que eu tô falando desde o começo que isso é meio que uma tendência. Uhum. Não interessa se eu tenho a posse do carro, se eu tenho o carro no meu balanço, vamos dizer assim. Sim. O interessa é que eu posso usar o carro ali no dia a dia. Quando você quiser, exatamente. E é bom que você não tenha preocupação com manutenção, exatamente. Com cara, seguro, IPVA, tudo isso aí. Se der problema, vai lá e troca. A tendência pra mim tá justamente nisso. Eu não quero ter ativo, porque o ativo vai me gerar outros 1000 problemas. Exato. Ah, pneu do carro furou. Exato. Pô, vai gerar um problema. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Tudo que corta dor de cabeça. Exatamente. É bom. Por isso que, cara, você tem um monte de serviço que é bom só pra cortar a dor de cabeça. Cara, não precisa fazer mais muita coisa além disso. Ah, qual o problema você resolve? Eu tiro a dor de cabeça. Exato, eu tiro a dor de cabeça. Noite. É isso. Isso vale muito pra muitas pessoas, né? E o setor na pandemia? É, isso é importante falar. Porque o que acontece? Na pandemia, ali volta no segundo trimestre, mais ou menos, né? A gente teve a questão do coronavírus aumentando e tal. Então, a gente teve uma demanda que acabou praticamente, né? Uhum. Demanda do turismo também. A gente sabe que vários voos foram cancelados e tal. E é um setor que sofre com o turismo, né? Então, a demanda caiu muito, né? E o que acontece? Como a gente estava falando até anteriormente, questão da liquidez, né, dos ativos, para as locadoras ajustarem a frota à nova demanda, elas começaram a vender carro, entendeu? Pararam de comprar e começaram a vender. Tipo assim, isso é bom por quê? Porque aí você consegue gerar caixa, né? Normalmente, quando você tem crise, a demanda cai e tal, as empresas queimam caixa, né? Então, no caso das locadoras, não. Como ela então, tem é até um pouco líquidos, anticíclico aí. Você olha, pô, total. Geralmente, setores econômicos, até de fabricação de carro, pô, a fabricante de carro acaba vendendo menos quando a pessoa tem menos renda. Exato. Então, teoricamente, ela tem um resultado pior. No caso das locadoras, no curto prazo, ela pode ter até um resultado melhor por estar fazendo a venda desses seminovos. Sim, exatamente. Ela parou de comprar carro, começou a vender para ajustar a nova demanda que tinha caído e gerou caixa. Então, tipo, uma coisa boa, né? Legal. Só que acontece, como muitos voos foram cancelados, né? As companhias aéreas só fizeram aquela rota essencial, né? Tipo, só para ligando só as capitais ali, né? Das cidades. E aí muita gente também substituiu o uso coletivo de transporte coletivo para o uso individual, né? Para justamente evitar o contágio do coronavírus, né? Parar ali de andar de ônibus e tal e alugar um carro, né? E aí a demanda voltou muito rápido, né? Só que aí, quando a demanda voltou e as locadoras não estavam prevendo isso, falou, pô, então agora eu tenho que comprar carro, né? Só que aconteceu, quando elas foram comprar carro, falar lá para a montadora, não tinha carro, entendeu? Porque a produção caiu. Exatamente. O gráfico ali caindo. As montadoras não estavam produzindo carro, né? Por conta também da paralisação da fabricação e tal, da falta de insumo também. E aí, quando elas foram comprar carro, não tinha carro disponível, entendeu? E aí, o que acontece? Qual foi o efeito depois disso, né? A diária média, tipo assim, como você tem uma demanda muito grande, a oferta foi reduzida, você acaba tendo um preço mais alto. Primeira coisa que você aprende na faculdade de economia. Exatamente. Né? Demanda e oferta. A economia já serviu para alguma coisa. E a diária média explodiu, né? Chegou até a bater o nível pré-pandemia, né? A gente vê ali no gráfico, junto com a taxa de ocupação também, né? A taxa de ocupação superou também o nível tipo, pré-pandemia, né? É, esse negócio não pode ser também dentro cíclico é um setor, porque eu penso assim, cara, a renda do cara caiu. A primeira coisa que ele vai fazer, se ele tá com algum problema, é tentar vender seu carro, tentar vender o seu ativo e eventualmente passar para um aluguel, passar para alguma coisa assim. Exato. No curto prazo, além de você ter esse movimento deles conseguirem vender os ativos, então as locadoras terem um efeito caixa, eles podem também ter um aumento da demanda se eventualmente o pessoal começar a vender o carro próprio, né? Pode ser, eu acho que também uma das razões para ter voltado tanto, porque para mim, por exemplo, popularizou bastante esse negócio de aluguel de carro. Sim. Eu, cara, não ouvia tanto, não era tão popular e pelo menos para mim começou a ser muito mais popular de ouvir gente que vai alugar, de vai fazer assinatura, vai fazer alguma coisa. Não, é aquela coisa, pô, você tem um carro, aí você consegue vender, você pega um capital ali, sei lá, vamos chutar aqui, R$50 mil. Pô, você vendeu o seu carro seguro, mas pelo menos você vai pegando um pouquinho disso para alugar e você, o carro. Quando e você da mesma precisa, forma, exatamente. Você tá se alavancando. Tá se alavancando de uma forma... Você vende o carro e faz um programa, negócio de assinatura. Pô, você ficou com o valor daquele ativo que você vendeu e tá pagando muito pouco. Porque se você fosse financiar um carro novo, pô, você vai ter que pagar uma entrada. Sim, então pagar o juros, usar o capital inteiro. Nem tem esse modelo. Porque você vai pagar uma assinatura que não vai nem te demandar, pô, pagar R$15, R$20 mil de entrada, você vai pagar só a assinatura lá baixinha e você consegue... Você paga hoje, você fala, pô, eu quero alugar hoje, quanto que eu tenho que pagar para esse mês? Cara, é X. Pronto, é e aí, fixo, o próximo ali, mês você é X, o valor, X, não tem surpresa, sabe, exatamente. Manutenção, manutenção incluída, isso é bom também. E sem dor de cabeça, né? Tudo se resume a isso, basicamente. É, exatamente. Isso é um ponto que você falou que é legal de destacar, que é o seguinte, isso tem acontecido com as empresas também, né? Isso até é uma das avenidas de crescimento, até trouxe aqui para mostrar para vocês, é que da questão do GTF. O que acontece? Como é muito mais eficiente, né? Tipo assim, as empresas, elas não têm
know-how ali, não sabe como gerir uma frota, né? Então você aloca capital em uma coisa que você não é eficiente, né? Você não consegue, tipo, gerir essa frota tão bem, sim, né? E você verdade. Tá, tipo, é um trade-off, né? Ou você investe em frota, ou você investe, sei lá, numa fábrica nova, faz muito em sentido, processos. Não tem sinergia com core business, sei lá, o cara é uma empresa não de alimento e precisa gerir uma que frota que de carro. Exatamente. E ela não tem escala. Então ela não consegue comprar carro com desconto, que a gente falou que é muito, muito importante para esse setor, né? Então a gente vê o quê? Que na pandemia também surgiu essas novas avenidas de crescimento, que a gente pode chamar, né? E uma delas é a questão da penetração do GTF, né? A gente consegue ver que, por exemplo, em outros países do mundo, por exemplo, a Holanda, que está aqui no canto, ou seja, 58% da frota é terceirizada, entendeu? E aquilo que eu estava falando no começo. Ora ou outro que acontece nos países mais envolvidos, chega vai no Brasil em algum momento. Exatamente, é. Exatamente. Então a gente vê que tem um potencial muito grande aí para as empresas começarem a cara, fazer essa terceirização. E não faz sentido a empresa fazer isso, porque o cara vai poder jogar a frota ali na despesa, então ele vai ter um benefício tributário, exatamente, ainda que ele não teria se ele tivesse ativo. Exatamente. Você bota uma despesa, paga menos IR ali, então é benéfico para a empresa. Não, e você aloca o capital onde que você realmente tem um retorno maior. Que é o seu core business, né? Exatamente. Eu tenho até um exemplo prático. Eu trabalhava numa empresa que a gente tinha frota própria, então a gente direcionava muito esforço, muita gente para resolver a gestão de frota, que não era o nosso core business. Sim. E aí quando a gente falou, cara, vamos terceirizar isso, faz muito mais sentido. Quando a gente terceirizou, a gente conseguiu focar todo o esforço necessário para o core business e aí cresceu. Exatamente. Então acho que no fim das contas, se a empresa só pensar nisso, já vale a pena, entendeu? Sim, só de direcionar certeza. Esforço dos funcionários, das pessoas, para pensar no core business, já é um ponto positivo. É, não, isso é verdade. E aí outro ponto também que eu trouxe aqui para vocês é o seguinte, a questão do market share do setor. Legal. A gente sabe que o que a Localiza fez a oferta lá para comprar a Unidos, né? Está em processo de CAD. E o setor está passando por uma consolidação. Por quê? Porque como a gente sabe que é um business, né, que é muito intensivo capital e que você tem que ter escala, então é praticamente impossível uma locadora pequena de 5, 10 carros conseguir competir com as três maiores, né? E aí a gente vê no gráfico exatamente essa evolução, né? Tipo assim, então o mercado está passando por uma consolidação e as menores, tipo assim, quando você vai em um mercado, às vezes, que não tem densidade, elas conseguem atuar em região que não tem densidade, né? Tipo, mas quando começa a ter volume ali de passageiros, quando começa a trazer de turismo, gente, o grande vê, ele fala, cara, vou botar lá. Uma loja lá. É, aí o cara vai saindo, vai migrando e tal, até chegar, tipo, não tem mais espaço pra ir, entendeu? É, dá pra ver bem fácil aqui no gráfico que Localiza que tem uma parcela gigantesca. É, mas se for, cara, sem um business de escala, você acha que tem a possibilidade do CAD não aprovar? Porque se você for olhar as duas, meu, vão ficar com 44% exatamente, de share. Então é um negócio que... Eu acho que eu já vi que a Movida está reclamando, eu acho que algumas outras estão, porque realmente tem um risco muito grande desses caras conseguirem escalar muito mais por ter ainda mais espaço no mercado. É importante, assim, o CAD não analisa só a questão do Brasil inteiro, né? Mas às vezes tem regiões, aeroportos e tal, cidades... Que só tem as que duas, fica entendeu? Muito só tem, sei lá, Localiza e Unidas. Aí, pô, vai ficar uma vai só, ficar só, entendeu? Uma. Aí exato. O consumidor vai ser prejudicado. Então, eu acredito, na minha opinião, acho que não vai ser, tipo, aprovado totalmente, né? Eu acho que pode ter ali uma também... ressalva ali. É, exatamente. Esse eu acredito que vai ser isso. Esse é um dos riscos. Quais outros riscos você consegue citar, assim, que você acha também importante o pessoal ficar de olho? Pô, quero investir. Mas não adianta você só olhar o lado bom, né? Tem que, às vezes, você também ponderar um pouco dos riscos, porque risco existe em tudo. Claro. E é bom você sempre colocar na balança, né? Risco, oportunidade, ver o que mais pesa. Então, o risco que a gente vê é que as montadoras, elas também estão oferecendo esse serviço de assinatura, né? Mas eu acho que tipo, não é uma coisa muito relevante. Por quê? Porque, primeiro, que a montadora, ela não tem muito portfólio de carro. Né? Sei lá, a Toyota vai fazer um programa. Ela não tem, assim, vários carros. Ela vai oferecer um, dois carros, e três. E tem Toyota só, né? Exatamente. Não dá pra ela oferecer os carros da Volkswagen. E outra coisa também, eu acho que as concessionárias, elas não têm um incentivo de oferecer esse serviço por assinatura. O cara não tem um canal de venda ali, né? Exatamente. Pro cara é muito melhor. Se você for dono da concessionária, é muito melhor você vender um carro que custa 50, 100 mil do que oferecer um serviço de assinatura, entendeu? É que é isso porque que o você FII faz, é menor, né? Exatamente. No final das contas, o FII dele tende a ser menor. Ele vende o imóvel, tanto que corretor de imóvel prefere vender o imóvel do que alugar. É uma boa comparação, isso é verdade. Pô, a montadora quer. A montadora monta o carro, fabrica o carro para vender o carro, vender, não para alugar. Eu acho invariável, assim, se cara, o mercado de assinatura pegar, eles vão ter que fazer, porque exato. Eles vão acabar perdendo. Senão o cara vai ficar de fora também. E eu acho que é uma coisa que eles podem até focar, sei lá, em digitalização, em tentar um novo canal de venda, mas eu acho que é meio invariável, assim, as montadoras acabam entrando se esse mercado vingar.
É. E a questão também da barreira de entrada, que a gente falou lá no começo, né, que é baixa, ou seja, qualquer um pode entrar no setor, né? A Movida foi um caso, pode ser que outro player entre também e cresça com capital, né? Tá. Questão do juro também, já que é um setor que é intensivo em capital... É, que o Bruno comentou no começo. Tem dívida. Né? Tem dívida relevante. Então, quando a taxa de juros sobe, ontem mesmo a gente viu que o Copom aumentou a taxa de juros, então a despesa financeira das empresas começam a ficar relevantes, né? Então, isso impacta também o futuro das empresas, né? Tá. No momento, no final das contas, deve ter caído pra caramba a despesa. Então, se olhar para o ano passado, acho que em grande parte eles tiveram muitos pontos positivos, inclusive. Sim, porque deu entrada de caixa, a demanda recuperou rápido, o cara está com a precificação no máximo praticamente e a despesa financeira deve ter diminuído relevantemente. Relevante, é. Isso é verdade. E aí, outro ponto também que eu queria falar aqui... Cadê? A questão do seminovo, né? Que foi o resultado, as três já reportaram o resultado, né? Do primeiro tri, né? E o que me chamou a atenção, que eu trouxe aqui, é a questão da margem bruta dos seminovos, né? Margem bruta do seminovo, como a gente estava falando, é aquela vendeu agora o que ela comprou há um ano, dois anos atrás. Então, a gente viu que a margem bruta do seminovo praticamente explodiu, né? Por conta disso, dessa diferença, que ela comprou muito barato antes, agora o preço do carro subiu e ela ganhou margem, né? É, mas no longo prazo isso tende a ser mitigado, né? Porque agora eles vão ter que comprar a frota e um preço maior também, né? A montadora não está produzindo, é o mesmo efeito que ela passou. Então, tudo bem, quem está alugando tem pouca oferta de carro e tem muita demanda, então ela sobe o preço. Mas na outra ponta, ela vai comprar carro e também tem pouca oferta e ela demanda bastante. Sim, é verdade. Então, no curto prazo, pode ser até bom, mas ela vai ter uma pressão de custo aí. Sem dúvida. São ciclos, né? O ciclo anterior que passou... Ela comprou bem e agora vendeu mais caro. É só que agora cair, ela vai, né, comprar... Exatamente. Tá caindo, né? Tá caindo. Bom cupom acelerar. Pra... Mas é importante também porque, por exemplo, ano que vem, as locadoras até fizeram bastante captação no começo desse ano. Por quê? Primeiro, porque elas sabem que vão ter um crescimento forte pela frente. E segundo, que ano que vem é ano de eleição. Então, elas já estão se antecipando, porque a gente sabe que ano de eleição... Um eventual prêmio de risco aí... Aumenta a taxa de juros e tal. Então, elas já estão se antecipando a esse movimento, entendeu? Mas é o que você falou, a questão do carro, que, tipo assim, que esse foi o ciclo passado. Agora, a gente tem que se preparar para um ciclo novo futuro, ciclo, né? Exato. E os carros zero quilômetros agora estão mais caros, né? E aí... O que acontece? Ela conseguiu vender o carro bem mais caro, né? Só que ela também está comprando o carro mais caro agora, né? E aí, para ela manter a mesma rentabilidade, o que ela tem que fazer? Ou repassa isso em preço, né? Mas a gente sabe que para repassar em preço depende da economia, do mercado, da renda das pessoas, né? Se a demanda estiver aquecida, ela consegue repassar. Ou cortar custo, se tornar mais eficiente. Aí tem todo o processo também de digitalização, que a gente estava falando, né? E a gente tem que lembrar que existe uma pressão de renda aí, porque, pô, PIB per capita tá caindo e tá caindo há um tempo considerável. Então, acho que talvez não a popularização, acho que a margem para crescer acaba sendo grande, mas o cara, pegando um ciclo de 5 anos, pô, de PIB per capita caindo, por exemplo, você pode ter uma pressão aí das pessoas pararem de alugar veículos e diminuir bastante o consumo, a demanda. E aí, o efeito disso que a gente está falando foi o quê? Como... a oferta de veículos, né, zero quilômetro, as montadoras não estão conseguindo entregar todo o pedido das locadoras. As locadoras, para atender a demanda, principalmente na questão de... porque é muito sazonal, né? Tipo, segundo, ali no junho, julho e em dezembro e janeiro, que é alta temporada, então a demanda fica alta, né? E o que acontece? Como ela não tem carro para comprar, ela falou, pô, eu não vou vender carro aqui agora não, entendeu? Eu prefiro envelhecer a minha frota, né? Porque o custo de manutenção, o custo da depreciação e tal, compensa visa o aumento da tarifa, entendeu? Então, ela conseguiu aumentar a tarifa, aumentou a taxa de ocupação, e aí você tem até a questão da alavancagem operacional, que você diminui ali suas despesas, né? E aí, valeu a pena para as empresas, entendeu? Então, a gente vê que a idade média da frota, tipo, ela cresceu com as três companhias, né? É, mas essa idade média, ela tende depois a cair de novo, né? Sim, porque depois que passa esse fervor todo, normaliza novamente. Quando as montadoras conseguirem retomar a produção que estava antes, né? A questão dos insumos, até a questão de importação, porque a montadora, ela compra várias peças, componentes, monta o carro, você é a montadora e vende, né? O que pode acontecer nesse curto prazo é, dado que... mesmo nesse momento, a demanda já cresceu e a gente ainda não recuperou tudo que tem para recuperar, né? O turismo ainda não cresceu muito, então quando o turismo voltar, com certeza a demanda aumenta ainda mais, né? Pelo menos é o que eu acho aqui. Então o que a gente vai ver é uma frota um pouco mais velha dessa vez, né? Se você for viajar e pegar um carro, vai ser um pouco mais velho. Acho que a grande questão é quem vai recuperar primeiro. As montadoras vão recuperar e eles vão conseguir repor a frota e vai voltar a taxa de ocupação. Essa é a pergunta de $1 milhão. O preço vai explodir, cara. Sim, com certeza,
Exatamente. Isso que é importante, porque, por exemplo, na pandemia, a gente sempre com crise, essas coisas, a gente sempre tem uma coisa, um hábito novo, uma tendência e tal. Uhum. E aí a questão das locadoras é o seguinte, esse movimento de locação de veículo e tal, já é bem consolidado no mercado maduro, né? Você vê nos Estados Unidos, Europa, uhum. muita gente já aluga carro e tal, né? Isso já é um hábito frequente deles. Corriqueiro. Só que aí no Brasil, com a pandemia, isso acabou se acelerando, entendeu? Uhum. E aí uma coisa que deveria ter acontecido, sei lá, daqui a 10 anos, aconteceu esse ano, entendeu? Uhum. E aí que você falou do turismo, por exemplo, a gente sabe que a taxa de ocupação está muito alta, a diária média subiu tá muito, alta. Né? Uhum. E o turismo nem voltou ainda, entendeu? Ou seja, hoje em dia a gente está em patamares aí de 40% do turismo, entendeu? Então, se pegar tudo isso que já aconteceu, mais a volta completa do turismo, acho que o setor tem tudo para crescer bastante. Como se você tivesse uma receita lá atrás, no mesmo ponto lá de trás, e ela ainda vai subir. Sim, 40%. Ainda vai subir, porque ainda tem... Ainda você ainda tem uma margem Exato. Ali que... E eu, pessoalmente, acho que, cara, serviço vai voltar muito forte. O turismo vai voltar muito Sim, forte. Você tem uma demanda ali reprimida, né? O pessoal acabou, às vezes, o governo acabou injetando dinheiro e tal, então o pessoal a pessoa ficou muito não tempo tinha que em gastar, casa, né? Tanto que o pessoal não tinha que gastar o dinheiro, então, tipo assim, tá com uma demanda reprimida. Então, quando tiver a questão da vacina, essas coisas, a gente acha que o turismo cara, vai muita gente muito acha, forte. Muita gente acha que serviço... o pessoal vai mudar o padrão de consumo. Eu acho pelo contrário. Uh-huh. Eu acho que o pessoal vai voltar consumindo mais do que consumia antes. Eu Sim. acho que tende a ter um incremento forte em receita para esse tipo de negócio, de turismo, principalmente. Eu, pessoalmente, estou louco para poder viajar. Viajar, cara. Exatamente. Não, um cara até falou aqui no chat, eu tenho que até ler esse comentário, ele falou, feliz o homem que inventou as locadoras de carro. Se o seu carro não é compatível com o que você precisa, você vai lá, devolve e pega outro. Exatamente. Então, ele resumiu o que a gente está falando, dor de cabeça, cara. Você não tem dor de cabeça, pô, esse carro não me serve mais, às vezes tem muito filho, pô, preciso levar mala, não cabe. Cara, no locador, pô, não tá mais funcionando, posso pegar outro? Trocar, pode, beleza, do dia pro outro ali você pega. Você resolve, então, acho que exatamente. Isso aí é uma oportunidade. Uma preocupação boa, assim, que eu vejo pro setor é a questão das montadoras, como a gente estava falando, né? Em conversa com as locadoras, elas acham que no segundo semestre as montadoras tendem a normalizar a produção de veículos. Uhum. Só que como a gente sabe que as locadoras elas têm um alto desconto, né? Tipo, gira em média de 30% do preço da tabela, eu não sei se as montadoras vão ter incentivo, né, para vender com ter desconto, a venda direta do porque que se o cara tem a demanda, se o cara tem a demanda muito alta, em tese ele não vai ter, ele vai perder poder de barganha, cara. As pessoas que fazem aluguel, as locadoras, elas vão falar, pô, eu quero pagar com 30% de desconto. Ele Exato. Vai falar, mas eu tenho quem pague 100, entendeu? Eu não vou vender pra você. Eu vou vender para as concessionárias. Ou eu vendo pra você por 100, você precisa de carro, realmente eu vou vender pra você por 100. Exato. Então, Exato. Isso que eu acho que é o que pode ser um risco, assim, no curto prazo, né? A questão da produção de carro, né? Até a questão dos insumos e tal, que a gente sabe que o câmbio também, as peças ficaram mais caras, muitas coisas são importadas, então eu acho que esse, no curto prazo, é o risco para o setor. Isso é interessante, entendeu? Até para a gente fazer a relação, porque, no final das contas, é tudo dolarizado ali, porque Sim. as montadoras, pô, grande parte usa commodity para produção, então usa minérios, o aço, a borracha para o pneu, exatamente. Então, isso, de certa forma, é sempre impactado no câmbio. O câmbio explodindo, o preço do veículo vai explodir. Exatamente. Uhum. Eu acho que no primeiro tri, teve até, acho que foi o qual da Localiza que ela falou isso, que no primeiro tri, em média, o carro subiu 6% a 7%. Tipo assim, em média, entendeu? Nossa. E a gente vê reajuste já, tipo assim, de modelos de veículos subindo 15%, 20%, uhum. entendeu? Dependendo uhum. do carro, do componente ali. Então, eu acho que isso que pode ser um risco que a gente tem que observar, assim, no curto prazo, uhum. entendeu? E você acha que, por exemplo, a saída de montadoras do Brasil, como, sei lá, o caso da Ford, pode impactar a demanda por veículo, a oferta de veículo aqui no Brasil? Porque, por exemplo, eu vejo muito, cara, muito veículo que é dessas dessa especificamente Ford que está saindo. Sim. Eu vejo muito veículo de locação, não sei qual é a vantagem que tem. Ford K tem absurdamente. A gente K você é consegue ver veículo muito... de locadora. Você Exato. Vê branquinho e K, você... Provavelmente é locadora. Uhum. Se não tiver isso, o filme é locadora. Mas não, mas tipo assim, as locadoras, elas não compram, não é muito centralizado, não é muito concentrado, uhum. então elas compram sempre de grandes, várias montadoras, justamente para mitigar esse risco. Uhum. E a gasolina é que tem melhor preço, né? No final das contas, sem dúvida, não impacta muito. Sem dúvida, mas a Ford nunca foi tipo, muito relevante assim, para as locadoras, entendeu? Caraca, engraçado, acho que é só mais fácil de identificar, não importa muito se é... Às vezes é só o pensamento que já está só o padrão ali. Uma montadora que a venda direta é muito relevante é a Fiat, né? Você vê que questão de Uno, Siena, essas coisas... Ah, isso verdade. Se fosse... E o Onix também. O Onix se eu ia chutar, se fosse no caso da Vivo, o Uno com escada, cara. Achei que era tudo concentrado para esse nicho. Mas é mesmo.
E o Onix também, que é um carro, tipo assim, que vende muito, tem uma participação muito grande na venda direta, né? Então, acho que a Ford pouco impactou, assim, o setor, entendeu? E é fácil também de substituir, né? Você não tem cinco montadoras, não, você tem E vamos falar bem a verdade. Pô, você tá alugando um carro, não é que você ama o carro. Exatamente. Ah, eu só vou alugar esse, se não tiver o carro, não vou mais alugar. Você tem, outros para carro pra substituir, exatamente. É. São várias Pelo montadoras. Menos eu acho, né? Então, não sei, principalmente no Brasil, eu não sei, eu olho, eu ordeno pro preço ali. Entra uma Localiza e ordena por preço. Ainda mais se for curto prazo, assim, eu acho que o que menos importa talvez seja o tipo do carro, e mais acho que o preço. Pô, preciso de um carro hoje pra usar, pra buscar um negócio. Não muda muito. A não ser que você não saiba dirigir manual, né? Porque o manual é mais barato. Se você não souber dirigir manual, você tem que ir mais caro, mas é só por isso. Verdade, mas eu acho que questão da Ford, acho que pouco impacta, assim, no setor a curto prazo, entendeu? Legal. Isso não é muito relevante. É, o pessoal tem falado aqui no chat, eu vou até trazer esses comentários aqui. Primeiro, o pessoal tá falando que a nossa resenha tá nota 10, então, pô, tá interessante, o pessoal tá gostando. Pediram para deixar o like também, então, para você que tá vendo, se puder deixar o like, isso ajuda muito na divulgação dos vídeos e também aqui no nosso bate-papo. Cada vez mais a gente vai trazer esse bate-papo outros dias também, toda quinta-feira, 7 horas da noite, então já fica ligado. E o pessoal tem falado aqui, ó, a gente já comentou sobre isso, mas ele falou, pô, o preço dos carros aumentando impacta nesse setor? Acho que com a gente certeza, já comentou, já comentou exatamente. Isso daqui. Porque o que acontece? Agora eles vão comprar um carro mais caro, a gente viu ali no gráfico, né? Uhum. Cadê? Acho que tá aqui na frente. Eles vão comprar o carro mais caro, o preço médio de comprar aumentou, só que aí eles vão ter que ter uma rentabilidade maior em cima disso. A gente não sabe se eles vão fazer como em repasse de preço, aumentando a tarifa, né? Legal. Tem que ver como que vai ser. Ou tentando ganhar eficiência. Ou diminuindo o custo, entendeu? Então isso impacta sim, né? Mas a gente tem que acompanhar como que as locadoras vão fazer isso. Se o mercado estiver favorável, se a demanda estiver muito aquecida, se o turismo voltar, eu acho que é fácil de repassar o preço, entendeu? Mas caso contrário, aí realmente pode ser um risco. Eles devem ter tido um ganho de eficiência bastante grande, porque com a digitalização também eles conseguiram implementar distribuição bem melhor, você consegue fazer muito mais por aplicativo. Então acho que nesse sentido, eles devem ter tido um incremento de margem bom ao longo dos últimos anos. Com essa coisa que a gente está falando, de você poder pegar um carro só com um celular e tal, às vezes, tipo assim, não tem nem necessidade de você ter uma loja. Entendeu? Exato. Você pode ter num pátio ali, exatamente, pegar, fazer um carro. Principalmente se tem delivery. Pô, o cara vai entregar na sua casa, você não precisa mais do pátio. Você uma não precisa... loja no aeroporto que é mais caro e tal, tipo, às vezes não tem necessidade disso, entendeu? Então são coisas que a gente tem que acompanhar. Eu já vi modelo e eu não sei se eles vão para isso. Tem empresas menores que, inclusive, eles utilizam a vacância de estacionamento. O estacionamento tá vazio. Aquela startup do O cara tem um estacionamento vazio. Ele vai lá e fala, eu vou usar seu estacionamento vazio e vou deixar meus carros aí. Eu posso acho que... alugar essas vagas? E aí o que acontece? Um é que a cada um quilômetro você tem um estacionamento. Exato. Você não vai precisar ir até o aeroporto e tudo mais. Cara, você acha que isso é um modelo que pode pegar ou você acha que tem um mercado muito grande ainda para se expandir e todos eles vão conseguir surfar essa onda? Eu acho que tem. Como a gente viu até a questão da consolidação ali do mercado, né? A gente viu que as empresas pequenas elas, né, têm uma participação muito grande e não tem, eu acho que é uma coisa saudável para o setor, porque não tem guerra de preço, essas coisas, porque a gente vê que tem espaço para todo mundo crescer, entendeu? Então, acho que questão... Não é roubar monte que a gente ama, não é um roubando do outro. Legal. Não é, tem espaço para todo mundo crescer, entendeu? Exato. Então, acho que questão nisso, acho que o mercado está muito saudável, entendeu? Questão de competição, não vejo problema, algum risco relacionado. Mas para as pequenas tende a continuar vendo uma consolidação, dúvida, porque pequena geralmente o cara tá no interior, tem um nicho lá dele, pô, chegou uma grande lá, o cara pela escala vai conseguir acabar com o preço da outra. Não tem como competir. Aí automaticamente o cara vai morrendo e tal, vai saindo, deixando o mercado, né? Hoje eu acho que eu vi um dado na ABLA, que é a Associação Brasileira de Locação de Automóvel, que eu acho que no Brasil você tem mais de 11 mil locadores de veículos. Entendeu? Então, tem mais de 11 mil? 11 mil, exatamente. Nossa, eu nem fazia ideia disso. É muita coisa. Eu jurava que tinha 3. Eu também. Será que 5, 6? É muita coisa, não, porque é fácil, cara, de você criar, né? Tipo assim, você pode fazer uma locadora com um carro, se você quiser. Exato, entendeu? Exato. Então, tipo assim, você tem 11 mil locadores de veículos. Depende do nicho, né? O cara não vai conseguir fazer em São Paulo, mas talvez numa cidadezinha, pô, não tem locação, o cara vai conseguir fazer uma locadora. Sim, exatamente. Então, não, mas, disso, mas não o risco. Mas eu acho que é interessante a gente puxar esse gancho, porque ao mesmo tempo que é um mercado, tudo bem, pô, você tá alugando carro, mas cada um aluga o carro para um determinado assunto. Então, pô, gestão de frota. Sim. Frota, a empresa não vai numa mini empresa
uma empresa grande não vai pegar num pequeno comerciante ali. Até porque de... o cara tem mais segurança porque... pegando num grande. Não, e o cara nem carro tem, entendeu? Exato. O cara nem consegue fazer com que aquela empresa tenha a demanda atendida dela. Porque às vezes o cara tem um caminhão, por exemplo, a empresa precisa de 10, o cara não tem. Então isso vai acabar ficando um pouco na mão das grandes. Agora, às vezes para esse negócio corriqueiro do dia a dia, tipo, pô, eu moro num estúdio de 20 metros quadrados, não tenho carro porque não tem vaga no meu prédio. Uhum. Mas, pô, preciso ir no mercado hoje. Porra, às vezes eu vou usar a Turbi, que é a startup lá, que tem um estacionamento aqui do lado da minha casa, eu vou lá, pego, uso e deixo no mesmo lugar. Então, acho que é o que você tava falando. Tem espaço para todo mundo, não é que um vai roubar do outro. É. Acho que é só uma questão de você achar o seu nicho. Onde você tá atuando, entendeu? Uhum. Então, pô, frota, é rent-a-car, é assinatura, é a coisa mais corriqueira, como a Turbi, por exemplo. Sim. Então, acho que isso é interessante. E isso é oportunidade pro setor. Sim. Porque isso cada vez cresce mais, né? Então você vai achando, né, esse leque de opções. Sim, e as pessoas vão vendo que existem outras possibilidades de você comprar carro, né? Uhum. Às vezes não tem realmente necessidade, né? Então por isso que eu acho que o setor tende a crescer muito nos próximos anos. Fato que aconteceu também no passado, né? Uhum. Assim, então o problema é, repito, é aquilo que a gente falou da questão das montadoras, mas quando isso normalizar, porque acho que um dia isso vai ser normalizado, óbvio, né? Então acho que as locadoras elas vão conseguir comprar os carros e aí o setor vai crescer. Uhum. O ponto é, será que com o mesmo nível de rentabilidade, entendeu? Essa que é a preocupação, entendeu? Esse é o ponto-chave. Com o juros subindo também, tem tudo isso. Então acho que esse que são os dois fatores, assim, pro pessoal ficar monitorando e ficar de olho, porque isso realmente impacta a rentabilidade das empresas. O que é importante a gente olhar nessas empresas? Então, geração de caixa é uma coisa essencial para a geração gente ficar de caixa, olhando, porque o cara tem muita despesa financeira ali, ele tem que ter condição de honrar. Sim. Então, acho que essa condição de caixa, endividamento, custo de capital, custo também, capital, que é relevante. E dentre essas três, Localiza acaba ganhando em praticamente todos esses sentidos. Exatamente. Né? O custo de capital de Localiza é o menor que tem. Então, ela leva vantagem justamente com isso, né? Ela consegue captar dinheiro mais barato, compra o carro mais barato também, e aí tem todo o ciclo lá que a gente viu, ela consegue entregar um retorno melhor, né? Legal. Então, isso a Localiza leva vantagem, entendeu? E elas têm nichos muito diferentes, né? Entre Localiza e Unidas, elas têm uma... Localiza, Unidas e até Movida. Elas geralmente estão muito concentradas, sei lá, Localiza é o quê? Frotas? Geralmente? É meio a meio, só que mais pro hacker. Por exemplo, Uber, assim. Cara, Uber, quando eles vão alugar, eles têm uma específica ou é muito Uber disseminado? É questão de preço, entendeu? E aí preço... O que tiver mais barato é dinâmico, exatamente. É dinâmico. Porque, assim, hoje tá igual passagem de avião. Hoje tá barato, amanhã tá caro. Então, as montadoras... Porque hoje já deve ser muito representativo, né, cara? Uber deve ser um negócio muito representativo pra ela já. Não é muito porque não é... Como eu disse, não é muito rentável, entendeu? Então, elas não têm muito interesse em ficar... exposta porque o que mercado. Tem de Uber que fala que aluga, ou tem o... Sim, sim. Pendurado no vidro lá, Localiza. Mas é bom, por exemplo, você tá no... Sei lá, numa baixa temporada, entendeu? E aí você... Pra ficar um carro parado, é melhor você, às vezes, alugar com o Uber, entendeu? Mas em alta temporada, não vale a pena você alugar para o Uber se você pode alugar no varejo com uma tarifa melhor, entendeu? O cara vai andar menos, tem um custo menor com manutenção, então tipo, não é vantajoso para a empresa, entendeu? Para a gente, eu queria até puxar um gancho para a gente caminhar para o final. E aí eu posso deixar essa pergunta para o final, para cada um falar. A escolha, se tivesse que escolher entre uma dessas aqui, pô, vamos escolher aqui para investir, preciso escolher, não tem jeito. Qual delas vocês escolheriam? Olha, eu trouxe até um gráfico que eu acho pode que ser, que pode ser, para influenciar, tá? Isso, é verdade. Então, isso aqui é o preço sobre lucro, né, que a gente chama, ou PE em inglês. E aí a gente vê no gráfico que o quê? Que a Movida, que é essa em amarelo, laranja, né, ela é mais barata. E por que ela é mais barata? Né? Porque no passado, como a Movida ela não tinha uma... não girava tão bem os seus carros ali, a questão do seminovo tinha margem negativa, e a gente viu que é muito importante a questão do seminovo, você ganhar dinheiro no seminovo, porque se você perder dinheiro no seminovo, você tem que botar mais dinheiro para comprar carro, exato, entendeu? Uhum. Então, quando você... Se você tem uma margem positiva na sua divisão de seminovos ali, então você consegue comprar, renovar a sua frota sem alocar... Eles já reverteram isso? Eles já conseguiram reverter? Já reverteu, exatamente. E aí a gente vê que a Movida é a empresa mais barata do setor, entendeu? E ela tem buscado, tipo assim, melhores práticas de questão de ESG, tipo assim, eu acho legal que ela é a segunda empresa da Bolsa a ter o selo B Corporation, entendeu? Tipo, a primeira é a Natura, legal, entendeu? Legal. A Movida tem também. Só que a Localiza, a gente sabe que tipo, é um monstro do setor, né? Tipo, vem crescendo líder, ano, exatamente, é líder do setor. Tem a questão da escala, que a gente falou que é muito relevante, né? E a Unidas fica ali no meio termo. Então, é uma, tipo, opinião minha, né? Porque, tipo, pessoal, assim, não é, exatamente. Exato, não pessoal, pode, tipo, pessoal. Exatamente, não é, tipo, da nossa área aqui, mas eu acho que questão de... Eu acho que é mais valuation mesmo, questão de preço, sabe? Eu acho que eu ficaria
faria com a Movida, entendeu? É, até porque tem um risco bastante grande, mas a minha visão de... A gente tem, teoricamente, uma consolidação e eu não sei se isso está no preço. Então, sim, é possível que esteja precificado que tanto a Localiza quanto a Unidas elas vão se juntar, gerar um baita negócio e pode não acontecer. Então, exatamente, tem um risco aí também de preço no curto prazo. Vai que o CAD barre esse negócio, acabou a escala e voltou tudo ao que era antes. É, eu falo mais, às vezes, o CAD barrando a operação, é tipo assim, pode falar, ah, você tem que vender alguma coisa, entendeu? Às vezes, a Movida ela pode ser beneficiada por isso, entendeu? Ela fez uma captação no mercado. Isso é verdade. Grande, isso é né? Uhum. Assim, já para se preparar, se o CAD falar, não, você vai ter que se desfazer de algumas cidades, entendeu? Tipo assim, ela pode, pô, tem que vender para alguma cidade, ela pode ir lá e comprar, entendeu? Então, também tem isso que você falou que é muito importante também e que ela pode ser beneficiada, entendeu? Sim. É, eu também, cara, eu ia falar isso que acho o Bruno falou. Acho que eu convenci, falou. Né? É, eu acho que eu fiquei convencido. Uhum. Eu tava em dúvida, né? Porque todo mundo acha que sempre tem dúvida. Quando você olha o líder, todo mundo tende a falar, pô, é melhor comprar o líder, então. Exatamente. Porque o líder, ele é líder, justamente porque ele entregou um melhor resultado ao longo dos anos. Então mas às vezes, é o que... O líder tem mais a perder. Mas é o que o Rômulo tava falando. Às vezes, um que não é líder tem uma oportunidade que às vezes você não enxerga, porque você tá tão focado no líder, que aí você fala, pô, não vou pegar. Abre mercado pra outro. Exato. Exatamente. Então, acho que vocês me convenceram. Eu também escolheria a Movida. Né? Eu nem escolhi ainda. Ah, você não escolheu? Pensei que você tinha escolhido Movida. Mas agora perdeu a graça, né? Não, mas fala. Agora é Movida, né? Ah, tá. Já ficou decidido aí, né? Não, se o pessoal do chat quiser comentar aqui na live o que, que vocês escolheriam, eu posso até ler pro pessoal aqui fazer meio que uma enquetezinha. Falar, ó, o pessoal tá escolhendo mais a empresa X e tal. Se vocês quiserem comentar, todo mundo falar a posição que tem, cara. Pode ser também, né? Mas uma coisa legal, primeiro eu gostaria de agradecer o pessoal que está assistindo a gente, que a gente passou uma hora aqui da live de 100 pessoas, tinha mais de 100 pessoas vendo a gente uma hora, então isso é legal, pô, pra estreia primeiro aqui, dia, mais de 100 pessoas, agradecer a você que está assistindo aqui, curtindo, o pessoal tem mandado bem. E aí, bom, que considerações finais aí? Que você uma pode coisa que eu esqueci de citar, toda essa apresentação aqui que eu fiz aqui para o pessoal de casa, ela vai estar na nossa plataforma, verdade, tá? Verdade. A gente está criando uma plataforma, né, que está no final aí da construção, exatamente. Uhum. E aí a gente vai botar esse material aqui para o pessoal poder acompanhar, né, poder ver melhor, com calma, né? Uhum. E para justamente fazer essa comparação, porque é importante. O objetivo aqui acho que não é compra isso, compra aquilo, não. O objetivo é a gente dar dispor de ferramentas. Exatamente, pegar pessoas. Os dados, tipo, e gráficos, acho que fica muito visual, né? Tipo, ficar nítido para o pessoal, sim, poder comparar e tal, exatamente, ver os riscos e tal, e aí poder tomar a sua própria decisão. Né? Acho que isso que é o nosso E é legal, porque nessa plataforma, então já fazendo merchan, a gente vai ter de toda quinta-feira, a gente vai falar de algum setor que a gente tem ali as atualizações, e vai relatórios. Ter os relatórios na plataforma de todos esses setores, exatamente, então para poder disseminar esse conhecimento aí. Não, e eu também queria aproveitar esse gancho, já que a gente falou da nossa plataforma, que o nome vai ser Genial Analisa, tá? Quando eu tiver ao ar e você pesquisar no Google Genial Analisa, você vai achar, uhum, mas a gente também tem uma newsletter da Genial. O que, que é essa newsletter para o pessoal que não entende? Vou até olhar para a câmera aqui, porque vocês já sabem disso que eu estou falando. Mas o que, que é a newsletter da Genial? Basicamente, todo dia de manhã, a gente manda ali no seu e-mail notícias que vão impactar o mercado. Tem o resumo do mercado, obviamente. A gente fala sobre empresas no Brasil, fala de BDRs também, fala do mundo cripto também. O Bruno escreve bastante sobre cripto lá. Então, como é um negócio que está no ar e está meio que no auge cripto, é bem interessante também. Mas são novidades, acompanhar, né? Porque no fim das contas tem muita informação. Exato. Então, acho que, cara, isso é uma dificuldade muito comum. Você tem um excesso de informação e, sim, muita coisa que não é relevante. Uhum. É. E então, você ter um filtro, às vezes, ter um conjunto de notícias que é só o que vai impactar. Que é o relevante mesmo, exatamente. Eu acho que mais chegada, é essencial, né? Uma, uhum, coisa resumida. Cara, você pode abrir um site de notícia e ver um monte de coisa que não você nem vai sabe ter que nenhum que vai acontecer. Impacto no, exato, negócio, cara. Sim, é verdade. Vai ser bem interessante. E aí, para você se inscrever, pessoal, é só você ir na descrição aqui, né? Tem ali o link, é só você preencher, é de graça, não vai pagar nada e vai receber todo dia no seu e-mail. Se você depois quiser até cadastrar outros e-mails, você consegue também, mandando o link pro pessoal. Quer cadastrar seu amigo? Se tiver o endereço e-mail dele, só botar lá, cara. É, amigo vai ficar feliz, né? Coloca lá. Mas, ó, o pessoal aqui, teve um cara que falou que ele tá comprado em Movida. Tá comprado em Movida. Então, ele tá no mesmo mesmo balaio que a gente aqui. É. Mas, de novo, isso aqui é uma opinião pessoal nossa dessa conversa, tá? Não é nada, sim, oficial, não é uma recomendação, não é nada. Aqui é um bate-papo descontraído, a gente falando sobre o setor e cada um dando a sua opinião pessoal como e investidor. E a posição oficial da casa vai estar justamente na plataforma. Exatamente. Exclusivamente lá.
Mas é isso, pessoal. Eu agradeço, pô, pela presença do Rômulo, do Bruno. A gente vai se ver mais vezes aqui. Com certeza. Com certeza, absoluta. Foi interessante o programa, o pessoal curtiu. Foi, pô, super dinâmico falar sobre as locadoras. Eu, que não sou analista de locadora, aprendi pra caramba com locadora só por esse papo aqui. Não, eu quero estar aqui pra chamar, cara, pra ver mais setores e continuar Exato. Aprendendo assim. Tipo, o interessante de você participar do programa é que você aprende sobre os outros setores que às vezes não é sua especialidade. Sim. E aí, quando o pessoal tá vendo, o cara também se sente na conversa, né? Pelo menos, na minha opinião, o cara se sente, tipo, conversando com a gente aqui nesse bate-papo descontraído. Mas é isso aí. Obrigado. Valeu, Bruno. Foi um prazer. Até a próxima. É isso, foi um prazer. Não, até a próxima. A gente se vê. Valeu, galera. Obrigado. Valeu.